gente, olha só esse material. Quando você mexe ele bem gentilmente, ele é bem molenga. Mas dizem que quando você bate ele com força, ele vai ficar bem duro e ele consegue te proteger de qualquer queda, batida e tudo mais. Deixa eu ver. Gente, é muito duro mesmo. Sim? Oh, I break. Mas quando você mexe, ó, opa, bem macio. E agora, batendo, ele se quebra como se fosse meio sólido. Gostei disso, gente. Vocês já viram esse tipo de material na vida? Nossa, muito interessante. Gente, olha só que legal. Aquele material pode fazer esse tipo de produto, tá vendo? De proteção. E ele é realmente bem macio, ó. Tá vendo quando você aperta, ele meio que afunda, ó. Gostei disso, hein? E é bem leve, gente, bem leve. Parece uma espuma. Gente, olha só, ele colocou vidro ali embaixo. Tá mostrando que ele vai proteger com aquela... com aquele material que eles fizeram. Ok. Ai, gente, olha o tamanho daquilo, eu quero muito. Faz inteligência artificial, vocês podem ver aqui atrás, ó, que eles têm um carro autônomo e eles estavam falando ali que você pode experimentar e ele tem uma certa inteligência, se de repente você está perto de um carro, ele para o carro mesmo você estando dirigindo. Mas uma coisa que eu queria mostrar para vocês é que eles mostraram que eles têm a parte de educação, tá vendo? E aí eles estavam mostrando livro de, como chama? É, fundamentos da inteligência artificial. Que esses livros aqui já são para primeira série? Eu não sei, eu perguntei mais ou menos qual a idade mais ou menos das crianças que eles podem começar a aprender e falou mais ou menos 7 anos. Então, voltando aquele negócio, a China está preparando muitas crianças para essa nova era, gente. Desde os 7 anos as crianças já começam a aprender essas coisas. Nossa senhora, imagina os gênios que elas vão se tornar no futuro. Aí eles estavam explicando que eles podem também utilizar inteligência artificial em museu, por exemplo. Talvez no futuro os museus vão começar a ser assim, ó, em vez de utilizar a peça original. Original, vai ter alguma peça digital que vocês podem adquirir o conhecimento através dela e de repente até interagir com a tela para vocês poderem saber mais detalhes sobre o objeto. Gente, olha só que legal, esse aqui é um tipo de arte junto com a tecnologia de inteligência artificial. Vocês podem ver aqui, ó, que esse quadro tá parado, mas com a câmera ali em cima, ó, se eu der um sorriso, as flores abrem. Deixa eu baixar um pouco a tela para vocês, ó. Vou dar um sorriso. Vocês viram lá que as flores abriram? Então, você consegue interagir, ó, com os quadros. Ó. De repente, os museus vão ser mais interativos desse jeito, tá vendo? Ó, a moça brinca com a arte. Que legal, gente. E aí tem vários, ó, que vocês podem interagir. Pode até dançar? Oi, eu sou a Simi. Como é que vocês vão? Por favor, não esqueçam de vocês se inscreverem no meu canal e vim checar todas essas novidades. Gente, olha só isso aqui que é engraçado. Conforme a gente vai falando, a boca dele vai mexendo. Oi, eu sou a Simi.
prazer em conhecer vocês. Não esqueça de vocês se inscreverem no canal e vir checar todas as novidades. Olha só que legal, eles têm vários kits aqui, ó, para as crianças aprenderem. Eu perguntei para eles mais ou menos que idade, eles falaram que é kit educacional para mais ou menos 3 anos. E vocês podem ver que é da Lego. E eles mostraram aqui que é tudo brinquedo para você, para as crianças poderem ser introduzidas nesse tipo de mundo de código e programação. E aí eles falaram que, tá vendo, que alguns deles têm essas câmeras, e essas câmeras eles podem fazer alguns gestos, né? Programar alguns gestos para algumas ações. Então, de repente, se você faz assim, ó, e você quer que ele pare, ele para. Se de repente você faz assim, você quer que anda, aí ele anda, ele consegue reconhecer dependendo com que a criança vai fazer. Aí eles estavam mostrando aqui que eles têm esse carrinho também, que eles têm esse carrinho aqui que também consegue fazer algumas programações, também é com fundamento de educacional, mas eles têm um de tamanho real desse aqui. Vamos ver se a gente consegue ver, né? Gente, eu não lembro o nome desse peixe, mas esse peixe é delicioso, ele é meio agridoce. E eles trouxeram isso aqui, ó, que é uma batata doce caramelizada, gente, muito boa.